Muito obrigado, Sr. Presidente. Após ouvir aqui estas intervenções acerca do Centro Experimental do Algarve, tenho que concordar que realmente a eletrificação da linha do Algarve entre o Troço de Faro e Vila Real Santo António é desde há muito tempo aguardada e compreendo que é uma solução estruturante e há a necessidade de implementar esta eletrificação para o desenvolvimento da nossa região. Mas também a verdade é que o atravessamento, ou o hipotético atravessamento do Centro Experimental Agrícola de Tavira não faz qualquer sentido devido ao facto que a importância que este equipamento tem para o desenvolvimento agrícola da região, pelo seu trabalho de recolha, de conservação e ulterior caracterização de variedades tradicionais das fruteiras algarvias, como aqui foi dito, e este Centro de Experimentação Agrícola Tavira desenvolveu pesquisas pioneiras e únicas no país no âmbito da agricultura biológica, acolheu também durante décadas uma escola agrária e é uma importante ferramenta, como já aqui tinha referido e vou referir que também é importante ferramenta no âmbito da classificação da dieta mediterrânica. Entretanto, ouvi aqui uma declaração da senhora deputada do PS que afirmou que o assunto está resolvido. É verdade, sim senhor. O assunto foi resolvido. Mas a verdade é que a iniciativa, quem deu o mote para que se pudesse resolver, pela informação que eu tenho e pelo registro que tenho aqui em mão, foram os deputados do PSD eleitos pelo Círculo do Algarve. Porque a verdade é que no dia 19 de fevereiro, quem enviou quem fez uma questão por escrito ao Ministério da Agricultura e ao Ministério das Infraestruturas, foram os deputados eleitos pelo PSD. A verdade é que do Ministério da Agricultura não recebemos qualquer tipo de resposta. Mas do Ministério das Infraestruturas foi-nos respondido, que o Sr. Secretário de Estado já acabou de ler, que a proposta de declaração de impacto ambiental considerava que não existiam condições para emitir decisão favorável à solução técnica para o estabelecimento da passagem de nível em questão. Como tal, espero que fique aqui esclarecido que quem realmente tomou aqui a iniciativa para defender este Centro Agrário Experimental de Tavira. A verdade é só essa. Está aqui escrito e respondido. Meus caros, como tal, o que eu lhe peço, senhor Secretário de Estado, o que eu lhe peço é um apelo, também já foi apelado aqui por outro deputado, é que realmente haja vontade, haja investimento, haja preocupação em voltarmos a ter um centro de experimentação agrário ao nível daquilo que nós já estivemos no passado e relembrá-lo também que o motor da nossa economia no Algarve é o turismo. Mas nós precisamos de um segundo motor e esse segundo motor é a agricultura. Há que apostar seriamente na agricultura no Algarve e para isso convém termos aqui um centro de experimentação agrária e por isso eu lhe pergunto qual é o tipo de investimento que tem planeado para os próximos anos relativamente a este Centro de Experimentação Agrário. Muito obrigado.